mais um campeão de audiência. Atenção. Top de 5 segundos. Ouça agora mais um programa com a qualidade. As emoções do futebol e de todos os esportes, a partir de agora, na Mais FM e na TV Mais. Um programa completo para todos os públicos, do amador ao profissional. Sejam bem-vindos. A vibração e a emoção está no ar. Esporte Show, um show de bola. Boa noite a todo mundo que nos acompanha pela Rádio Mais FM 106,1, para quem nos acompanha pela TV Mais em todas as plataformas digitais. Nós estamos ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube, estamos também no Twitter e no Instagram, e estamos ao vivo pelo Facebook da nossa parceira, nossa co-irmã, a Iguá TV. Eu sou o Thiago Oliveira, esse é o Esporte Show, nós estamos no ar. E hoje um Esporte Show diferente, especial, porque hoje nós vamos receber aqui na bancada, com muito orgulho, com muito prazer, ele, Igor Cariuza. É verdade, Igor Cariuza estará aqui conosco para bater um papo, falar um pouco sobre a sua carreira. Será que ele vai nos dizer qual o novo clube dele? Já tá rolando aí, já tem na internet em alguns lugares. Será que ele vai poder falar sobre isso aqui com a gente? Então vai ser bacana demais poder apresentar esse programa para vocês, trazer as novas contratações anunciadas pela Associação Desportiva Iguatu, trazer para vocês também o nosso quadro Fino da Bola, tem mais participações, e todos esses detalhes vocês vão acompanhar no Esporte Show de hoje, que está imperdível. Mas antes de qualquer coisa, queria escutar o Boa Noite dela, que vai trabalhar conosco neste programa. Dávila Ellen, boa noite, seja bem-vinda. Quais são as expectativas para este programa, Dávila? Boa noite, né? Boa noite, Thiago. Boa noite a todo mundo que está nos ouvindo pela Rádio Mais FM 106,1, a quem está nos acompanhando aí pelas redes sociais, né? Um dia muito importante. Igor Cariuza, que a gente sabe que saiu aqui, né, dessa região, que veio da cidade de Cariuza, teve passagens aí pelo Iguatu e agora tem aí a sua carreira praticamente consolidada no futebol brasileiro, no futebol nacional, né? Estava na equipe do Cuiabá. Rolou algumas especulações de uma possível ida para a equipe do Ceará e acabou acontecendo totalmente o contrário, né? Foi para uma equipe da Série B, que não foi o Ceará, né? Mas aí a gente vai conhecer durante o programa. Pode deixar uma dica? Não sei. Acho que não. Vamos esperar ele chegar para a gente ver se a gente pode falar sobre o assunto, tá, né? Tá bom, eu ia falar só o nome do estádio, né? Mas tudo bem. E é isso, Thiago. A expectativa de um grande programa, né? De poder falar da história de Igor Cariuza, que é referência, com certeza, aqui para muitas pessoas da nossa cidade e também para o futebol amador, né? E também outras coisas, outras informações, outras competições. Falar do final de semana, que inclusive está recheado aí, né? Muitas coisas boas acontecendo, muitas finais também, muitas competições se encerrando. E a gente vai falar um pouco sobre isso daqui a pouquinho nas manchetes do programa. Show de bola, Dávila Ellen. Também falaremos das transmissões, né? Nós vamos ter transmissão sábado na Arena Bicatu, grande final lá na Arena Bicatu. Vamos ter transmissão também das finais lá de Farias Brito, né, amanhã. No domingo, nós teremos a Copa Johanna de Oliveira lá em Acopiara e teremos também a transmissão... Qual é o outro no domingo? Assaré, final de Assaré. Dá um abraço pro Jefferson, toda a galera que faz parte lá, o Wagner, né, que diretor de esporte lá da Secretaria de Assaré. Então, mandar um abraço para essa galera, e serão essas transmissões desse fim de semana, Copa Johanna de Oliveira no domingo, junto com a Saré, no sábado Arena Ibicatu e Campeonato Municipal de Farias Brito. Bacana demais, e todos os detalhes vocês vão acompanhar aqui no Esporte Show,
como serão, quais horários e tudo isso nós mostraremos aqui. Mas antes de qualquer coisa, eu queria agradecer essa galera que vai passando aqui embaixo, agradecer ao Lucas Esporte Gol 8130-3357, luva, camisa, chuteiro, que você precisar com esse cara, Auto Posto Show, combustível de qualidade com melhor atendimento, mandar um abraço pro Michael e pra Ilana, Água Ideal, Pureza e Saúde, melhor água da região, mandar um abraço pro nosso amigo Gilmar Gilberto, Joker Tecnologia, manutenção de impressora digital e de grande formato, é na Joker, meu amigo cara alemão, agradecer a Igual TV em nome do Zilfran e também do meu amigo Rian Simon, e agradecer ao Lourinho das Frutas, e eu tenho uma ressalva pra fazer do Lourinho das Frutas, comprei umas laranjas, porque a Dávila tá doente, aí comprei umas laranjas, um limão, a Dávila saiu, quando voltou, tinha chupado as laranjas tudinho, doce, doce, doce que nem mel, ô meu amigo Lourinho, um abraço, pense numa laranja gostosa, então, agradecer essa galera que faz este programa acontecer, muito obrigado pela parceria, e esses são essas peças que seguraram o programa este ano e a gente espera que eles possam voltar em 2023. Lourinho das Frutas, Lucas Esporte Gol, Água Ideal, agradecer a Joker, agradecer a Iguatv e todos esses nossos parceiros. E olha, chega aqui agora no estúdio da Mais FM, nosso amigo Igor Cariús junto com o nosso amigo Anderson Cariús. E já a gente vai começar esse bate-papo que vai ser massa. A gente vai pro intervalo rapidinho, é VaptVupt, já a gente volta e já volta com a entrevista. Ah, e vocês não saiam daí porque tá imperdível, tá massa demais. A gente produziu um conteúdo bacana, hein? Tem gente assistindo, gente especial assistindo este grande programa. Dá um abraço pro Edson Cariús, que não perde jeito nenhum. Valeu, Dedete, um abraço. Então já a gente volta e a gente já volta com a entrevista. Igor Cariús, será que ele vai falar pra gente qual é o novo clube? Já tem especulação aí, hein? Sei não, vamos ver. E já a gente volta com essa grande entrevista. Não saiam daí, tá imperdível. É saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta. Diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta. 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 999570101. Diversão com a galera. É o melhor irmão do mundo. Chegando o amor da minha vida. Mais uma vida perdida pela falta do capacete. DETRAN e Governo do Ceará. Você sabia que a hepatite C é uma doença silenciosa que pode ser prevenida? Proteja-se. Use sempre camisinha. E não compartilhe objetos que possam ter contato com sangue contaminado. Se você tem mais de 40 anos e fez alguma cirurgia ou transfusão antes de 1993, faça o teste. A hepatite C não manda mensagem. Por isso, aqui está a nossa. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ministério da Saúde.
É saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta, diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 99957-0101. Estamos de volta com o Sport Show e agora com o que interessa, vamos começar nossa entrevista, nosso bate-papo com ele, Igor Cariús, e a bancada está formada, Davi Laellen está aqui já para nos ajudar nas perguntas, no bate-papo. João Pedro pipocou, não veio? Ô, João Pedro pipoqueiro, rapaz, pipocou, não veio hoje, mas a gente está aqui para conversar com o Igor Cariús, fazer aquela entrevista bacana. Igor, boa noite, seja bem-vindo ao Sport Show, queria dizer que é um prazer tê-lo aqui. A gente já tenta essa entrevista há muito tempo, mas mais difícil que o Bolsonaro, homem. Mas está aqui hoje para a gente bater esse papo, cara. Gratidão por você estar aqui. E a gente que acompanha a carreira passo a passo, a sua, do Edson, a gente fica muito feliz com o sucesso de vocês. Mas, em respeito ao nosso público, para quem não lhe conhece, que eu acho muito difícil, se apresente. Quem é Igor Cariús? boa noite a todos nossos ouvintes que estão nos escutando. Igual você falou, ninguém conhece, né? Eu sou o Igor Cariús, conhecido como Igor, levando o nome da cidade, que é Cariús. Somos ali da vizinho aqui do Iguatu. Satisfação imensa de estar participando do seu programa. Igual você falou, é muito difícil quando eu tô de férias aqui, a vida fica muito corrida, muita correria. Mas hoje deu certo, pegamos um tempinho pra gente aqui bater um papo. Show de bola, eu fico muito feliz, né? Gratidão é a palavra. Agora, eu tava dizendo aqui o Carlos, é muita falta de noção desse repórter. Igor Cariús, 4 horas da manhã, postando a foto no avião, aí, Thiago, ei, vai no meu programa hoje. Não, peço desculpa, cara. Falta de noção desse repórter. O cara tá saindo, viajando de férias, aí 4 horas da manhã o cara manda a mensagem pedindo participação no programa. Ai, desculpa, cara, mas é porque a gente sabe o quanto é importante falar com vocês, o quanto vocês são queridos aqui na região. Mas, cara, eu quero começar falando de início de carreira. Eu sei que você é um cara que não começou no Iguatu, começou no Struggle. Deu os méritos a quem tem méritos. Eu queria que você falasse sobre esse seu início de movimentação, como você se apaixonou pelo futebol, como você se apaixonou pelo esporte, a importância do Struggle desse seu início de carreira aí, que foi futebol amador, escolinha, passando aí para as oportunidades até chegar na Associação Desportiva Iguatu. Ah, igual você falou, né? A gente sabemos que é muito difícil, né? Muito difícil é a gente sair da onde eu saí ali, como eu, como o Edson. Tá para sair mais molecada que tem lá. Como os meninos que estão no profissional aqui no Iguatu, Thaís, Pedro e o Alisson também. É muito difícil, tive meu começo de carreira no Struggle, no time que hoje eu sou o presidente, tipo assim, sou um dos cabeças lá hoje. É um clube aqui do Ronaldinho, lá na cidade, que tem esse projeto, nunca deixou, sempre sozinho nesse projeto. Foi da onde eu consegui sair de lá. Começo, fiz um teste no Icasa, na época, muito tempo. Aí não deu certo, aí depois eu vim assistir o treino do Iguatu, né, aqui no Fomento, na época. Vim ver a apresentação do Edson, que o time do Iguatu ia ficar 15 dias treinando no Fomento, lá no antes ali era Terrão, né, o campo do Fomento, quem conhece. Antes era Terrão, mas era no Terrão, um campo bom. Hoje tá tapete, né, o gramado hoje lá. Hoje tá, verdade. Passei lá, vi lá. Vim ver o Edson treinando, acompanhando com ele. Quando chego lá, Edson pega o material. Aí fala, ó, vai lá, fala com a Gilberto, fala com os meninos, ó,
dar o material ali pra ele treinar também, pra ele passar esses 15 dias de avaliação. Aí vocês avaliam e vocês veem o que faz. Não, beleza, eu lembro até a marca da chuteira, aquela chuteira, aquela marca Dry. Ave Maria. Aquela Dry. Aí peguei a chuteira, meião, short e colete. Aí fiquei 15 dias indo pra Cariús e voltando, 15 dias. A gente treinava só um turno, só à tarde. Começava o treino 3 horas, fazia um físico e depois ia pra parte de bola. E o Washington acompanhando. Todo mundo, parte da comissão toda, do Iguatu, Gilberto, Dr. El, todo mundo acompanhando. Aí fiquei esses 15 dias, teve um amistoso, eu lembro. Joguei um amistoso. Aí quando foi sair a lista, meu nome tava na lista. Aí você vê como é as coisas, tipo. Hoje eu sou um cara muito grato do que eu passei na carreira, do que eu ganhei. Muito sempre vou ter muita gratidão ao Edson, que ele, né, a gente não é irmão de sangue, mas é um cara que eu considero como irmão pra mim. Foi um cara, eu vim dizer, que me deu aquele gás no começo da carreira ali. Foi o cara que me deu aquela oportunidade. Aí comecei no Iguatu, não que o Iguatu também não foi um clube, foi onde, bem dizer, o clube, o primeiro clube profissional que eu assinei. Aí o pessoal mandou me apresentar. Aí, ó, tá a foto de vocês aí pro povo ver. É, aí eu mandei uma. Aí o Osho chegou pra mim. O Osho Luiz chegou pra mim e falou: ó, me chamou. Você foi aprovado nos 15 dias. Você foi aprovado nos últimos 15 dias aqui, ó. Você vai agora treinar no, com o elenco, tal, tal. Eu, beleza, né? A gente já assinou seu contrato, tá bom. Agora foi o seguinte: na hora dos acertos lá no estádio lá, você não é pra falar nada. Só entra na sala. Só entra na sala e fala que. E fala, entra na sala e assina lá o contrato. Eu, beleza. O Bosch já acertou meu salário já. Aí eu, não, tá bom. Entrei lá na sala, assinei. Primeiro contrato do Iguatu. Aí a gente fiquei. A gente subiu o time, foi um campeão naquele tempo, na terceira divisão. Mas sou muito grato também à equipe do Iguatu. Sempre, mesmo estando longe, fico sempre na torcida. Hoje o time tá na primeira divisão, sabemos que naquele tempo tinha até terceira divisão, hoje já quase que não tem, bem dizer, uma segunda divisão no campeonato cearense. Naquele tempo a terceira divisão já era um nívelzinho legal, imagina a primeira naquele tempo. Sim. Naquele nosso tempo. E hoje, ver o Iguatu hoje conseguindo uma vaga numa Série D de um brasileiro e chegando igual o ano passado, conseguiu eliminar, eu tava acompanhando, eliminou o Ceará, um muito difícil, o Ceará, o Fortaleza participar. Os dois sendo uma final do Campeonato Cearense é muito difícil. E conseguir tirar. Isso é só fruto de muito trabalho das antigas, dos projetos que o Iguatu sempre teve. Isso também é muito bom também para a cidade, nossa região Centro-Sul, que movimenta bastante. Aí meu contrato, né? Daí eu saí pro Barbalha. Aí foi quando eu joguei minha primeira Copa do Brasil, participei, né? Joguei contra o Cuiabá na época. Aí do Barbalha retornei ao Iguatu de novo. Aí fiquei com o contrato com o Iguatu, foi pro Quixadá. Tem a foto do Quixadá. Coloca a foto do Quixinha aí, aproveitar para mandar um abraço pra dona Aurenete, que tá acompanhando a gente lá de Quixadá. Cara, a Dávila também, lá da cidade de Quixadá. Ah, é? É, sim, Dávila lá de Quixadá. E desse momento pra frente, Igor, foi onde deu uma guinada na carreira, digamos assim? Foi onde começou a movimentar? Porque eu lembro que esse Quixadá fez muito sucesso, cara, em mídia, rede social. Foi, esse Quixadá aí é diferente. A gente foi muito bem nesse campeonato cearense aí, nesse tempo aí. Aí outro ele de novo, mano, o Edson. Edson, ó, tô acertando aqui, mas ó, vamos ter que acertar com o Igor também. Raimundinho me levou, na época, Raimundinho me levou junto também. Um cara também que eu sou muito grato, tenho muita gratidão por ele também. Cheguei lá, mano, os três zagueiros, você vê, ó, Tony Belém. Acho que o outro zagueiro era o cara bem experiente, jogou Fortaleza, mano, e tinha mais outro. Aí eu falei, mano, como é que eu vou jogar aqui, velho? Tony Belém era o capitão do time, os caras experientes, aí o Raimundinho. Aí eu lembro que o Raimundinho colocava o Dinho central, a gente fazia tipo um três zagueiro, ele pro lado esquerdo. Aí comecei jogando, aí joguei o campeonato inteiro. Eu acho que é contra o Ceará esse jogo aí, eu acho. Ou que Ceará ou Maranguape. 3-1, chuva! Foi esse. Aí eu acho que é a última partida. Aí eu lembro que eu saí no vestiário. Não, antes da partida. Não, minto. Acabou o primeiro tempo. No intervalo, o Raimundo chega pra mim, ó. Acabei de acertar uma situação pra você. Eu falei, pra onde? Aí ele, Cururipe. Eu, Cururipe? Da onde, Cururipe e tal? Aí eu tinha acabado de casar também, né? Aí eu disse, porra, já vou. Eu lembro que eu tava no Quixadá, saí do Quixadá pra ir casar. Ele me liberou 2 dias pra ir. Só casei, bati e voltei. Ele só me liberou na época, eu lembro.
Aí eu disse, pô, já acabando agora, não vou nem passar nem uma semana em casa e tal. Beleza. Aí eu, quando eu saí do jogo, o Jaels, treinador lá de Maceió, e o seu Alfredo, na época, o presidente, já liga. Ó, eu quero que você esteja aqui, era pra você estar hoje, eu quero que você estar amanhã cedinho aqui. Eu disse, não tem condições, o que e tal. Aí acertei o Cururipe. Cheguei lá, clubezinho legal, sempre pagando certinho. Aí no Curuí fizemos uma boa campanha também. Eu lembro que a gente chegou na final, perdemos a final pro CRB. Curuí sempre foi um timezinho bom, o Jaels como treinador, sempre treinador bom. Cara que ganhou muita, como jogador, ganhou muita coisa como jogador e como treinador também. Só que agora ficou um pouco afastado, até passou por umas situações cirúrgicas agora, mas graças a Deus já tá bem, é um grande paizão pra mim no futebol também. Mas engraçado foi quando eu cheguei lá no Curuí. Lembro como hoje, ele chegou pra mim, aí ele olhou, eu via na televisão e os caras jogando, esse cara era grande. Aí ele falou, esse não vai jogar comigo não. Ele tava tipo meio como auxiliar, eu lembro que o treinador era Leandro Campos, o treinador era. Aí ele não vai jogar não, como zagueiro, ele não vai jogar não, no meu time esse aí não joga não como zagueiro. Ele falou assim pra mim, né? Eu disse, caralho, aí fiquei no banco. Eu lembro que nós pegamos o Atlético Goianiense, Copa do Brasil. Empatamos em casa 1-1 e perdemos lá 2-0 lá em Goiânia, aquele Serra Dourada daquele tamanho lá. Eu joguei esse jogo lá também. Aí eu lembro que pra mim jogar no Cururipe, a gente tinha um lateral esquerdo, o Rato, ele é lá do Rio, muito agudo, moleque muito rápido, muito agudo, mas muito só pra frente, entendeu? Aí eu lembro que o Leandro Campos me chamou assim, aquele jeitozão gaúchão dele. Ele teve aqui no casa, tu fez esse treinador, sim, Leandro. Sim, teve em casa, né? Jeitão gaúchão dele, irmão. Ô, eu preciso que você faça a lateral esquerda pra mim. Você faz? E eu querendo jogar, né? Eu faço na hora, professor. Então eu pegava quem? Pegava semifinal o CSA lá em casa primeiro, depois no Repelé. Era dois jogos naquele tempo. Eu faço na hora, professor. Na hora. Aí primeiro jogo, a gente ganhou de 1-0. Eu na lateral esquerda. Aí toda hora a bola que eu pegava assim pra cruzar com a esquerda, eu cortava pra direita e com a direita, que era, naquele tempo jogava mais pra direita, lado direito. Aí pegamos o CSA lá no Repelé. No Repelé lotado, a gente ganhou do CSA lá. Ganhamos 1-0 em casa e ganhamos lá no CSA na época. Era até Sport Interativo, era a família toda inteira. Eu ainda quero ver o Igor do Sport Interativo narrando seu jogo, era um sonho da família, né? Aí de Esporte Interativo e tudo, a gente ganhou do CSA lá. Legal. Laza cheia, pra gente entrar em campo lá, a torcida segurando o nosso ônibus. Mano, coisa linda assim de jogar e tudo. Aí foi daí que eu comecei, fui pra lateral esquerda, aí gostei. Aí fiquei no Curuí de novo, aí eu permaneci lá. Aí fiquei no começo. Nessa época dele, ele jogava marcação mano a mano. Lateral com lateral. Sim. Os dois zagueiros com centroavante individual. Aí vinha os volantes pegavam o meio individual. Se o meio fosse tomar água lá atrás do gol, o cara tava com ele. Sim, que... Não, o lateral direito do adversário saiu jogando lá perto do goleiro. Ele queria que eu estivesse lá na frente. Aí saiu jogando, eu tava lá na frente toda hora. Esse esquema do Leandro, era assim o esquema dele. Aí eu me adaptei e fiquei na lateral esquerda. Aí quando eu tava na lateral esquerda, aí do Cururipe, aí o Jaels acertou no asa de Arapiraca, né? Levou nove jogadores do Cururipe na época pro asa. O asa em crise, né, naquele tempo. Chegamos no asa, aí fizemos uma grande campanha no asa com o Jaels como treinador, né? Um cara sempre muito bom treinador, e naquele tempo o campo do asa muito bom. Tá aparecendo você aí com a camisa do asa. É, no tempo do asa aí, tempo bom. Aí a gente, mano, nesse tempo a gente quase sobe, a gente perdeu o acesso na última rodada, no último jogo, na verdade. A gente conseguiu fazer 3-1 dentro de casa e fomos lá pra Campinas contra o Guarani. A gente tomou 3-0, tomando 3-0 do Guarani lá e perdemos o acesso nessa época. Ô Igor, felicidade demais essa daí foi. Ô Igor, eu quero só fazer uma pausa, porque eu tô olhando aqui, eu tô acompanhando toda essa história que você fala no site UGOL, que é onde a gente tem a base de onde você vai e pra onde você vem. Aqui diz que você começou no Iguatu em 2012... 2013, Iguatu, 2014, Barbalha, volta pro Iguatu, Quixadá, Cururipe, aí volta pro Iguatu, aí Cururipe. Na verdade, você não volta, porque você tinha contrato, né? É, na verdade, eu tinha contrato com o Iguatu, né? Tipo, eu volto, acho que passei 10 dias, mais ou menos, treinando.
Aí a gente se acertou, pedimos pra eles me liberar, eu voltei pro Coruípe, entendeu? Show, e bora. Eu tinha contrato. Cara, vamos comentar até aí. Como tava na sua cabeça você sair 2012 do Struggle, em 2015 tá jogando Copa do Brasil? Como é que ficou a tua cabeça quando você chegou no Cururipe? Na verdade, você já tinha jogado Copa do Brasil pelo Barbalha. Mas aí quando você chega no Cururipe, é um time que já tem um pouco mais de visão, já tem um pouco mais de, digamos, de conhecimento a nível de Nordeste. Como é que ficou a cabeça do Igor nesse momento, quando você chegou no Cururipe e viu que estava jogando na Copa do Brasil para uma equipe de renome no Nordeste? Para você ter ideia, eu tive o nascimento do meu filho. Eu tinha que escolher o nascimento do Ícaro, do mais velho agora meu, do Ícaro, ou então jogar a Copa do Brasil contra o Botafogo. Me esqueci de falar, a gente jogou contra o Botafogo. Contra o Botafogo em casa, e o outro jogo foi lá no campo do Tigres, lá no Rio. Aí eu tinha que escolher. Aí bateu mesmo na semana que meu filho nasceu. Meu filho nasceu, eu tenho direito a uma semana de ir visitar. Eles falaram pra mim, ó, o filho nasceu, tal, tal. Eles falaram, ó, mas é com você, se você quiser optar de acompanhar o seu nascimento do seu filho, você tá liberado, tal, tal. Só porque na época eu tava como titular do time. E a última vez que eu joguei a Copa do Brasil foi contra o Cuiabá naquela época. E eu tinha a oportunidade de jogar contra o Botafogo, né? Um Botafogo em casa e depois um Botafogo no Rio, né? Um time do Botafogo. Aí eu optei, né? Vai ser com a minha esposa e tal, com a família. Não, essa pode ser uma oportunidade da minha vida. Jogo esporte, TV, tudo, televisionado e tudo. Vou ficar. Aí bati o pé. Aí fiquei, joguei. A gente empatou em casa 1-1, eu lembro. Aí lá perdemos 1-0. Gol de pênalti do Sassá, eu acho. Isso, acho que foi gol do Sassá. A gente tava segurando o empate, 0-0, tomamos um gol no finalzinho. E tava indo pros pênaltis o jogo, lá no Rio. Aí foi daí que o cara, a nível nacional, o cara joga na Copa do Brasil. A gente jogava a primeira por o Barbalha, jogar a segunda por o Cururipe. Aí já tava pensando, sim, na minha cabeça, que dava pra ter voos maiores, ter mais desafio. Que era, foi onde até hoje, como eu não... Porque se chegar um momento hoje, tipo igual eu hoje, era o meu maior sonho, era jogar na Série A. Tem momento ainda, quando eu lembro, quando eu tava no CRB, quando eu tava no CRB, tem momento assim, às vezes, acho que foi até a final, foi um clássico que eu tinha joguei. Eu sei que a gente fica perfilado assim, aí depois que vai andando pro meio lá no repelé, assim, né? Você sai do vestiário, perfila os dois times. Aí eu lembro que deu até um trazinho, aí passou um filme na cabeça, né? Tipo, pô, um dia desse eu tava jogando, nem pensava estar jogando uma Série B no Campeonato Brasileiro, jogo Premier, estádio lotado. Aí na hora do hino ali, toda hora passa aquele filme na cabeça e falo, pô, eu sou um cara muito grato mesmo, assim, de estar. Uma oportunidade de ouro, né? Que a gente sabe de onde é que a gente tá, né? Tem que ter essa consciência de onde a gente saiu, né? Que não é fácil. Sem dúvidas. Não é fácil. Sem dúvida. Tem muita mensagem chegando aqui. Ô, Dávila, se tiver pergunta, até o Cururipe, tá? Tem pergunta? Não, por enquanto não. A Dávila tá calminha por enquanto. Ó, quem tá aqui com a gente? Edson Cariús, mandar um abraço. Ele disse, tempo bom, meu irmão. Tamo junto. Meu amigo Bel Esporte tá aqui. Boa noite, Thiago. Esse cara aí é um exemplo como pessoa e também como um grande profissional, que é o Igor Cariús. Bel Esporte, valeu, Bel. Bel, tem um programa lá na Rádio Flash também. Mandar um abraço pro professor João Ronaldo, tá aqui também, lá da Escolinha da BB. Um abraço, dizendo boa noite aos amigos do programa Esporte. Eu desejo sucesso sempre. Valeu, professor. Um abraço. Mandar um abraço pro Manteiga, tá mandando um abraço pro Igor Cariús, tá dizendo que você é o cara. Manteiga lá da Cana Fecha, o José Nildo tá aqui, o João Cleverton, que é lá de Acopiara, acompanhando a gente. Mandar um abraço pra toda essa galera. Meu amigo Elanjo Bezerro, Marronzinho, audiência lá em cima. Cara, mas agora chegou no momento, Igor, que a gente... Antes de qualquer coisa, eu queria dizer que sim... Eu fui um crítico muito grande no início da carreira de vocês, né? Tanto sua quanto do Edson. Por quê? Eles jogaram o Barro Alto. Eu queria que o Barro Alto tivesse só atleta de casa. Aí vocês estavam naquele momento, daquele hype grande. Aí você jogou pelo... Eu lembro que você teve até uma lesão no campo do Barro Alto, num treino, na lateral esquerda. Uhum. Você tava subindo e sentiu quando ia jogar uma competição pelo Barro Alto. Mas aí, depois daí, cara, vocês começaram a se tornar um exemplo que se tornou inevitável de vocês estarem nesses movimentos, nas equipes da região, e a gente fica muito feliz com esse crescimento. Chegou o momento de falar que você me deu um prejuízo. 2017 e 2018 foi Paraná.
E eu jogando videogame, Anderson, eu jogo só FIFA, né? E o FIFA não tem a licença dos times brasileiros. Aí lá vai eu comprar o PES pra jogar com o Igor Cariús no Paraná, cara. Eu gastei R$300 a mais pra jogar com o Igor Cariús. Igor, um novo momento da sua carreira. Paraná. O Paraná já tinha jogado Série A de Campeonato Brasileiro, tava se recuperando. E você faz uma campanha histórica com a equipe do Paraná. Volta o time para o grande cenário nacional, para a grande visibilidade. Essa daí é a grande virada da tua carreira? É a chegada no Paraná Clube? E, cara, depois eu quero falar muito daquela resenha que tinha na TV Paraná. Eu adorei aquilo ali foi espetacular. Mas fala dessa sua chegada no Paraná. Foi a virada de chave da sua carreira? Não, essa daí... Vou te falar, essa é tem uma história dessa do Paraná, pra ir pro Paraná. Na verdade, eu tinha uma proposta do Cuiabá na época. Cuiabá sempre foi um clube muito certo, mano. Até hoje. Por isso que conseguiu chegar onde tá hoje o Cuiabá. Clube muito certo, sempre pagou em dias, pagou certinho. Eu recebi uma proposta na época, era o Roberto Fonseca, o treinador. Recebi uma proposta do Cuiabá. O Antes estava indo comigo, nós estávamos indo em Fortaleza na época. Assinei com o Cuiabá, fiz um pré-contrato com o Cuiabá às 10 horas da manhã. Assinei. À tarde a gente foi para um jogo beneficente lá em Fortaleza. Quando eu tô no caminho, quando eu paro em Banabuiú, eu recebo a ligação do Rodrigo Pastana, diretor do Paraná. Querendo que eu fosse pro Paraná. Só que eu já tinha visto coisas que o Paraná não pagava, tava salário atrasado, tal, essas coisas. Aí eu, beleza, mandou a proposta melhor do que eu ia receber no Cuiabá, mas só que eu já tinha assinado um pré-contrato com o Cuiabá. Pra quebrar com o Cuiabá, tinha que pagar uma multa. Acho que na época era 15, era 10 mil, na época. Aí, sentei com a minha família, conversei com empresários, falou que ia pagar, tal, porque naquela época o Cuiabá jogava Série C, o Paraná jogava Série B. E o Paraná jogava... Lembra aquela primeira liga que tinha? Lembro. Aí jogava a Copa do Brasil, mas também o Cuiabá também jogava a primeira liga. Ou o Cuiabá jogava a Copa do Brasil. Acho que tinha uma vaga na Copa do Brasil também. E outra. Aí eu sentei com a família. Passei pra eles. Liguei, fiz mais de 10 ligações pros jogadores que tava o ano passado lá. Sim. Igor, não tá pagando ninguém. Igor, salário atrasado. Igor, salário atrasado. Eu falei, porra, caralho, vai ser foda, hein? Eu tenho que ir, meu filho nasceu agora, eu tenho que pegar um clube que paga pra me receber certinho e tal. Eu falei, quer saber, mano? Minha família inteira não concordou. Queria que eu fosse pro Cuiabá mesmo. O Cuiabá paga certinho. Então, foi o seguinte, eu acho que isso aqui pode ser a fundada da minha vida. Eu vou sozinho. Porque se der ruim é eu. Se der bom também vai ser eu, mas também vai ter os benefícios da família. Eu vou, mano. Aí você falei pros caras, não, pode mandar. Aí os caras quebraram, o pessoal ficou um pouco chateado com o Cuiabá também. Aí pagaram a multa, tal, fui. Fui pro Paraná. Mano, nós começo do ano, velho. Nós fazemos uma campanha. Já os nossos meses lá no Cuiabá, ou no Paraná na época, era tipo de 45 dias. Cheguei lá, peguei um flatzinho, fi. Não peguei apartamento grande nem nada. E era o clube já que pagava, mano. Não fazia conta de nada, era sempre... Tipo, o mês, em vez de ser 30 dias, era 45, 50. Mas pagava, mas ficava sempre ficando aquela bola de neve, entendeu? Sim. Aí nós fizemos aquela campanha que a gente fez, mano. Eu lembro, Vila Capanema. A gente passou 12 jogos sem levar um gol, mano. Vila Capanema. Lembro disso. Eu vou te falar, mano. Ali era piada, velho. Nosso time, quando caía ali na Vila, nosso time... Aí chegou, era o Wagner Lopes, acertou o time. O time ficou voando, assim. Aí quando chega ali... Aí eu lembro que... A gente caiu nas oitavas, Copa do Brasil. Perdemos a semifinal da Primeira Liga pro Atlético, aquele time do Atlético lá. Valdívia, Elias, Fred, Robinho na época. Time absurdo. Hever, Vitor no gol. Era absurdo aquele time deles. Aí eu lembro que nós... Aí nós caiu pra eles, nós tiramos o Flamengo ainda. Vinícius Júnior, tudo. Paquetá, todo mundo. Tiramos eles lá em Cariacica. Patamos 1-1 e ganhamos nos pênaltis. Lá do Flamengo, tiramos o Flamengo nas quartas de final da Primeira Liga. Sim. Chimaço nosso time. Tipo, aquele time ali mais de cara guerreirinho que encaixou. Não tinha aquele cara, não. Não tinha um grande nome. Não tinha esse grande nome. Mas Maidana hoje. Eu tô olhando aqui o elenco do Paraná em 2018.
Os goleiros eram Richard, David e Hugo. O Richard hoje, Ceará. Esse é 18. Não, puxa de 17, esse 18 já é na Série A. Pronto, vamos. Então vamos para o time que subiu. Vou voltar aqui. Esse aqui já era o time da Série A, verdade. Vamos para o Paraná de 2017. Vamos puxar aqui. Era o Marcos, o Douglas Baldini e o Hugo, eram os goleiros. Era. Na zaga nós tínhamos o Gabriel Furtado, o Lucas Cal, na verdade sistema defensivo. Ayrton Tirabassi, Assis, Rayan, Eduardo Brock. Eduardo Brock jogou demais esse ano. Igor Cariuz e Sendesk. Aí tínhamos o Wallace, Kaique, Matheus Dias. Não tem um grande nome para dizer assim, era um grande nome. Mas só que no decorrer ainda chegou mais gente aí. Johnny Lucas. Chegou Vinícius Kiss, chegou Richard, goleiro que tá no Ceará hoje. Ele que ficou, ele chegou ali no começo. Na verdade, no começo do ano, quem pegava era o Léo. Não sei se você lembra do Léo. Tá aqui, Léo Vieira. É, o Léo que era do. Naquele tempo São Paulo ali. Lembro demais. Era ele. Hoje ele tá. Acho que ele acertou agora no Inter de Limeira, ele tava em Portugal, né? Aí era ele. Aí depois chegou o Richard começou a pegar, porque o Léo. O Léo teve uma fratura assim na face do olho, levou uma ajoelhada e passou um monte de tempo fora. Aí ele. Não pode você ver, o cara no time nesse tempo aí era o Renatinho também. O Renatinho nesse tempo aí jogou muito, mano. Aí tem aqui Alex Santana. Alex também. Johnny Lucas. Só que o Alex, quando ele fez essa campanha com a gente, aí o Inter solicitou a volta dele, mano. Aí ele foi voltar. Ficou chateado pra caramba que não terminou com nós e tal. Cara, tem uma galera muito boa aqui que... Alex Santana é o que tava no Atlético Paranaense. É isso aí. Que depois dessa temporada, voou. Você é um desses exemplos, né? Você é um desses exemplos que daí pra frente estourou. O Vinícius Kiss tá aqui, tem o Alex Santana, o Richard... O Johnny Lucas era uma das grandes promessas, eu lembro demais, novinho, ele estourando. Foi o time da Bélgica comprou ele, eu lembro. Mas já comprou ele em 2018, na Série A, já comprou ele. Cara, aí beleza. Aí a gente... Título, Série B pra Série A. Quero que você fale desse momento, desse acesso. Pelo Paraná. Pelo Paraná, né? Aí a gente... Aí o Wagner Lopes chega no meio ali, na janela do meio. Recebe uma proposta do time do Japão. Esse time que o Pikachu tava agora, né? O cara pagando mais de 20 vezes que ele ganhava no Paraná, pô. Aí ele falou, não tem como, tem que ir embora. Aí entendamos, a gente entendeu e tal. Aí nós sentimos um pouco do baque, né? Porque era o treinador que tinha organizado nossa equipe e tal, tal. Aí chegou um cara lá do Acre, velho. Não esqueci o nome dele, velho. Careca, mano. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui quem era o treinador deste ano. Olha aí. Depois do Wagner Love chegou um careca, mano. Aqui só aparece os atletas, não temos o treinador. Não. Eu sei que chegou esse cara. Aí o time não começou um pouco bem, começa uma Série B um pouco abaixo, tal, tal. Aí me vem quem? Lisca doido. Chega a fera. Aí me chegou a fera, né? O Lisca, velho. Vou te falar, que cara do caralho, mano. Na moral, que cara top, mano, o Lisca, velho. Dos melhores assim, que eu trabalhei, mano. Os melhores. Aí ele me chega. Eu lembro que na época, se a gente perdesse o jogo, a gente entrava na zona da Série B. Uhum. Pegamos o Brasil de Pelotas em casa. Ele tava nas tribunas já, tava assistindo o jogo. Ah, achei que os técnicos, só um momento. Eu acho que é o Aldemir Fezan. Tinha o Aldemir Fezan, Rogério Micali, Claudinei Oliveira. Não, esse aí é na Série A. Dado Cavalcante, Wagner Lopes. São esses aqui, os técnicos que estão aparecendo. Depois vem Marcos Seixas, Gustavo Araújo, Fabinho Santos, Luciano, acho que é o Marcos Seixas. Marcos Seixas é preparador físico. Esse Marcos Seixas é preparador físico da seleção. Ah, legal. Do Sub-20, esse aí. Termina a história do Lisca doido. Aí ele chegou, mano. Aí ele, mano, montou um time nosso muito bom, mano. O Lisca. Aí começou, mano. Aí foi dar um no time, deslanchou. O time começou. A primeira vitória nossa foi contra o Brasil de Pelotas em casa. Aí o time, mano, começou. Nós só tava jogando por música, mano. Eu chegava em casa assim, falava pra Carol, pô, jogava assim na sexta. O outro jogo nosso era na terça. Pô, já queria que o jogo fosse já depois da manhã. Então, sabe como tava tão prazeroso assim de jogar o nosso time? Imagina. Principalmente em casa, na vila. Na vila nós não perdia. E o Lisca tinha um negócio de um passe pra frente. A obrigação, o primeiro passe pra frente que ele tinha. Que era absurdo. Tipo, a gente... Roubar a bola e o primeiro passo pra frente. Aí tinha o alemão vindo centroavante. Lembro também. Jogou muito também esse tempo aí.
Aí o nosso time começou, mano. Assim, na cara, o nosso time começou. Aí deu aquele problema, né, dele, que auxiliar, que deu aquela confusão, né? Sim. Aí a gente sentiu o baque também quando eles mandaram ele embora. Mas quando mandou embora, acho que faltava 6 rodadas, eu acho. Ou era 5 rodadas pra acabar a Série B. Mas só que a gente tava no G4. A gente tava ali em terceiro. Mas a diferença do quarto, quinto, acho que era 2 pontos. Passa 3 pontos. Passava disso não. Nós tava, não tava. Tava. O sapato tava apertado ainda. Aí eu lembro que a gente, mano, a gente perdeu. Aí eu vou te falar das últimas 2 rodadas. Que a gente pegava o Santa Cruz rebaixado, a gente pegava. Santa Cruz demorou 10 minutos pra entrar em campo. Entrou atrasado e nós já lá. Rapaz, velho, o Santa Cruz deu uma. Colocou nós na roda, o Santa Cruz. Véio. Nós não conseguia pegar na bola junto com os caras. Parecia que os caras estavam com 3 jogadores a mais contra nós. Era só na ganhar do Santa Cruz, nós subia ali em Recife já. Ganhou do Santa Cruz, nós subia. E os caras, pressão do cara em nós. Caralho, o que esse cara tem, velho? Os caras devem ter mandado muito dinheiro pros caras, velho. Eu lembro que era o Londrina e. Acho que era o Londrina ABC que tava na bota ali, eu acho, de nós ali. E nós empata com o Santa, mano, 0x0. Aí nós reunião e tudo, presidente louco, reunião no hotel e reunião, cá, reunião. Disse, mano, fodeu, perdemos acesso aqui. É coisa de louco, né? Parece que as coisas não é pra dar certo, né? Aí a gente pega o ônibus pra Maceió, última rodada. Não, minto, penúltima rodada. Pega a CRB e pega o Boa Esporte, a última. Só que nós queríamos matar logo, pra nós pegar o Boa Esporte dentro de casa, a boleta tá pegando como? Pegando fogo a boleta. Aí nós, no trajeto de Recife-Maceió, tem uma greve de um pessoal lá, fecharam as rodovias. Aí, trânsito parado. A greve começou de 8 horas da manhã, já era coisa, papo assim, de 3 horas da tarde e os caras não liberavam. Paramos 11 lá e descemos, todo mundo jogador. Todo mundo lá apontava a greve. Aí era tipo aqueles pessoal das antigas, né? Fazendo greve, ninguém não passava, não, filho. Ninguém não passava. Nós tava tipo a 70 km de Maceió. Pertinho ali. Maria. Aí teve aquela pressa que o nosso grupo fechou mais ainda depois disso aí, velho. Que nós era brincadeira com o pessoal. Não era nós comendo na BR, todo mundo junto. Parece que foi. Aí os caras fecharam uns 10 táxis pra vir buscar a gente. Aí pegou a gente e levou pra Maceió. Aí parece que dali, mano, foi da onde que a gente ficou mais fechado ainda, parece. Aí fomos pro jogo de contra o CRB. De táxi. 3 horas da manhã, olha essa, 3 horas da manhã, começam a soltadeira de fogo. Do vizinho no apartamento, no hotel nosso, assim, só. Pô, quem é, mano? Quem tá? Será a torcida do CRB vai estar soltando fogo contra nós? CRB não subia, nem caindo, passava no meio de tabela e tal. Porra, o que acontecendo? Quando a gente foi ver, sabe o que era? Torcedor do Londrina, mano. No nosso lado, alugou um apartamento do lado do nosso hotel. Aí tava bandeirona do Londrina, assim. E o cara soltando foguete do nosso lado, assim, pô. Mas como é que foi? Aí todo mundo acordou. 3 horas da manhã, todo mundo acordando no corredor. Mas caralho, mano. Torcedor do Londrina, porque era o Londrina. Se nós perde o Londrina ganha, passava nós, aí eu decidi na última rodada. Sim. Aí se nós ganhando, o Londrina empatando e o ABC empatando, eu já subia antes com a rodada de excelência. Aí nós ganhou do CRB. Um gol no finalzinho, gol contra ainda. Show de bola. Aí a gente subiu em Maceió. Massa. Aí foi muita festa, a gente chegou em Curitiba, carreata, tá louco. Foi um momento diferente da tava tua 12, carreira. Tava 12 anos o Paraná que não subia. Lembro aí bem. Foi um momento daquela, isso aí foi o ápice da minha carreira, assim. Lembra que quando eu comecei a gostar de futebol de verdade, o Paraná era Série A. Aí passou essas pendengas e voltou com vocês, foi massa. Temos mensagem aqui, o Edson Caruso disse que o treinador era o Christian. É, o Christian, Christian Souza. Pois é, ele mesmo. E o Edson Caruso disse... Soprou aqui pra gente. Quem tá mandando mensagem também é o Otacílio Neto. Ah, caralho, tá aqui. Mas boa noite, meu irmão Thiago. Grande abraço pra você e sua equipe. Show pro meu irmão Igor. Esse é monstro, meu irmão de coração. Torço muito pelo sucesso dele. Deus te ilumine, mano. Te amo, irmão. Tamo junto, Thiago. Você é monstro. Valeu, Tatá. Obrigado. Valeu, Tatá. Ele disse assim, mas ele deu uma. Depois deu uma cutucada. Ele deu? Deu. Ele disse assim: cabelo do Igor tá muito estranho. Vai cair. Cuida aí, mano.
aquela hidratada. Tá dizendo que vai cair teu cabelo. Tá louco, o cabelo é bom, tá louco. Ele fala que ele não tem, né? Ele fala. Ele não tem cabelo, é, não, né? É complicado. Ele tá dizendo, olha aí quem entrou, amigo Edson, ele tá aqui. Ele tá dizendo, vou de táxi, você sabe. Dá pra participar do programa aí do... Era no Luciano Huck, né? Que tinha um voo de táxi, que era com a Angélica. Legal demais. O nosso amigo Manteiga tá aqui também. Tá dizendo que é de arrepiar essa história, esse testemunho. Legal demais. Mas vamos voltar um pouco pra história, porque não parou por aí, cara. Esse jogo chegou dos Campos de Cariús para a Série A do Campeonato Brasileiro. Aí você tava jogando pelo Paraná. Quais foram os desafios depois do Paraná? Segundo o site O Gol, foi para o CRB. E foi a época que você jogou junto com Edson Cariús, né? Isso. No CRB. Como foi passar toda essa história, porque vocês jogaram junto Iguatu, jogaram junto Quixadá, se afastaram e depois voltam a jogar juntos na elite do futebol? Não, eu joguei com ele Cururipe também. Ah, jogou muito verdade, pouco também. Verdade, mas foi pouco. Muito pouco. Aí no CRB, saiu antes. No CRB vocês voltaram a jogar junto. Como foi esse momento de voltar? Mas mesmo assim, Cururipe e CRB já tinham uma disparidade grande. Já. O CRB é o CRB. Como foi reencontrar Edson Cariús aí nesse meio termo do futebol? Mano, foi muito, muito bom, assim, que depois da gente ter jogado, começado a carreira junto, né? Mais ou menos uns 3, 4 anos sem se atuar junto no profissional. E ele foi muito feliz quando, na época, eu lembro que o Thiago tava querendo o Marcelo Cabo tava querendo um centroavante, né? Aí o Thiago vem, o diretor lá, que é muito amigo hoje, tá lá ainda também, vem perguntar pra mim, né? Aí como esse cara vai receber então, capitão? Cabelo loiro. Ai, não é meu, com negócio no braço, como é que eu ia respeitar esse capitão aí? Aí foi no último jogo que o Ganso deu embora isso aí. Ele chegou com moral no CRB, né? Capitão indicando atacante. É, aí eu indiquei ele, né? Aí eu já liguei pra ele depois, ó. Acerto, vem pra cá. O Léo Ceará tá fazendo muito gol aqui. O Léo Ceará tava fazendo muito gol mesmo naquela época. Mas qualquer brecha que ele dá, você vai jogar. Senão os caras já estão entrando em contato e eu vou acertar. Senão pode vir. Aí quando ele chegou, mano, bom demais. O Léo naquele tempo, naquela época, naquela temporada, o Léo foi muito acima da média. Não é daqui de Quixeramobim, né? Não é daqui de Quixeramobim? Ele é o Ceará, né? Mas eu acho que ele é daí mesmo. Eu acho que é de Quixeramobim que o Ellison posta direto. O professor Ellison do projeto de Quixeramobim. Ele tá lá, ele tá no Japão, né? É. Mano, moleque do caralho também, mano. Muito gente boa esse moleque. Aí, mano, e ele muito acima da média, sempre o Ed sempre entrando, né? Aí, velho, aí é coisa, mano, coisa assim, surreal, assim, coisa de Deus, né? É, muito tempo a gente sem jogar junto, eu e o Edson, aí lembro que o Edson entrou no segundo tempo contra o Sport. Mano, já quando ele entrou, já ali na beira do campo, eu olhei assim pra ele, só, parece que aquele negócio de olhar, já todo mundo já se conhece, né? Primeira bola que eu peguei, ele já consigo cruzar na cabeça dele, o Maio já faz uma defesaça, já fazer o primeiro já. Segundo, já toco nele, ele gira de novo, o Mel se defende. Aí nós tomamos o gol, aí o Alisson Farias faz a jogada lá, aí eu ultrapasso, o Alisson Farias toca, aí eu dou voltando assim pra ele, ele sozinho faz o gol, mano. Como é que pode? Eu dando passo pra ele fazer gol. Nossa, é coisa, né, mano? Como é que pode, cara? é inexplicável, porque assim, vamos lá. Beleza, o Strugli é grande, mas em comparação ao CRB, começando o Strugli em Cariús, essa dupla jogando muito tempo junto e de repente tá no CRB. Nessa época, Série B do Campeonato Brasileiro. Série B do Campeonato Brasileiro. Jogando Copa do Brasil e tudo mais. Copa do Brasil e tudo, a gente jogou nesse tempo. Espetacular, cara, que coisa massa. Sabe quem tá mandando um abraço pra você? O Pedim, tá lá de Campinas. Cara, o Pedim, ele era aqui da Vila Neuma. Eu não sei se você também foi para aquele teste que a gente foi fazer lá no Uniclinic, que foi o Cláudio que levou bem 50 meninos para fazer aqueles testes. Não, nesse daí não. Mas o Pedinho foi nessa época. Ele foi nessa aí? E ele jogou com você também, acho que foi pelo Barro Alto, viu? Meu amigo Pedinho tá mandando um abraço. Diz que quando tava no CRB foi o que teve a oportunidade de revê-los. Pedro Carlos, lá de Campinas. Eu não sei se é ele ou é outro Pedinho, mas tá aqui mandando um abraço, tá? Mandar um abraço, valeu, Pedinho. Mandar um abraço pro Luan também, tá dizendo, cara, humilde demais. Esse aqui é, viu, meu amigo? Esse aqui é humilde. O Edson Cariús disse que esse dia foi fantástico. Legal demais. O Manteiga disse que foi pra esse teste lá no Uniclinic. Lá foi pesado. Ave Maria, lá foi pesado. Foram 6 goleiros, eu joguei 2 minutos. Obrigado! Não, lá foi assim. Eu disse, Cláudio, me leva, Cláudio. Vai, pelo menos. Eu disse, cara, eu tenho 4 goleiros. Não, não chegou a bola, 2 minutos, Águia. Eu entrei.
Eu lembro que nós ganhamos, na verdade nós perdemos de 9-1 pro Uniclinic. O gol foi de Bilardi. 9-1 nós vencemos, nós perdemos. Bilardi, caralho, esse cara, Bilardi, esse cara estava forte demais. Não, né? Era, cara, diferente. Eu lembro. Ele tá morando, ele tá morando aqui no Iguatu? Tá no Barro Alto ainda. Eu lembro que ele deu um chute no que isso, mano? Uma vez no Barro Alto. Futsal. Que bateu no fio atrás do campo, que torou os fios. Não, chute futsal que ele não existe, não. Pênalti no futsal pra ele. Pode sair da frente. Não, ele era espetacular e teve a oportunidade pro Sport, inclusive. Jogou até uma época no Sport, foi emprestado pro Mirassol. Aí foi quando desistiu da Túlio carreira. Também, Túlio não quis sair de ser gerente do... Túlio quer... Daqui a pouco vai ser o presidente da Zeni, Túlio. Túlio também não quis. Não, Túlio abandonou a Zeni e agora é empresário. É empresário agora? É, agora é empresário. Túlio jogava muito também, não, mano. Ele, na época do Túlio. Ele ainda é um volante diferenciado. Mas ele, naquela época, ele jogava demais. É. Ele era pior do que o capitinho lá, o Williams lá do Flamengo na época. Não, sem dúvida. Entregava a bola pra roubar de novo. Duro não, pera. Machucava não, todo. Ô, Túlio, um abraço pro Túlio. Vou cortar isso e mandar pro Túlio lá no grupo do Baú Alto. Ó, ele é da Chapadinha, na verdade, o meu amigo Pedinho. Jogava no Estrela Negra. Valeu, acho que Pedinho. Eu sei quem é Pedinho, pô. Encontrei com ele no hotel. Show de bola. Sei Pedinho é gente boa demais. Um abraço pro Pedinho. Nós vamos junto no Santos, viu? Foi no Santos que eu joguei com o Pedinho. Eu não sei aonde. Joguei com o Pedinho em algum lugar. Não lembro onde. Ô, Igor, mas, cara, a gente já falou aqui de CRB. Agora a gente vai chegar no Atlético Goianiense. Diferente, mas aqui você já tinha experimentado de tudo. Já tinha experimentado Copa do Brasil, Série A, Série B. Aqui não tinha mais o que ganhar, não tinha mais pra onde ir. Aí você vai jogar Sul-Americana pela equipe do Atlético Goianiense. Como foi, cara, jogar... Agora, vai além, Anderson, agora. Agora é de Carius para o mundo. Como foi jogar uma partida internacional, sair do país? Já tava acostumado de avião, mas ir pra fora do país, cara. Como foi? Muito bom, mano, muito bom. Eu lembro que no primeiro jogo, foi em casa contra o Newell's Boys, eu tava no banco contra o Newell's, não tinha jogado. Eu lembro que a minha estreia na Sul-Americana, eu entrei com 10 minutos, quem tava jogando era o Nata, né, o Natanael. Entrei com 10 minutos no segundo tempo. A gente tava ganhando de 1-0 do Libertar, lá no Paraguai. O time Libertar muito bom, né? Nesse grupo, foi ele que classificou o nosso grupo. Caralho, mano, parece que no frio do caramba, eu tava lá todo agasalhado, tava assim no banco assistindo o jogo, nós. Aí do nada o Natanael me coloca a mão na coxa, assim, não, mano, Natanael vai fazer isso, não. Não tinha nem levantado, que lá só podia 6 aquecer, eu não fui nem aquecer com os caras lá. No lateral, mal, difícil o lateral entrar e tal. Aí Natanael me coloca a mão na... Nata me coloca a mão na coxa. Mano, fudeu, vou tentar. Aí ele já, quando ele já cai fazendo assim, ó. Ah, eu não tava sem nem as esteiras amarradas, a caneira não tava nem colocada em nada, já vou. E o Jorginho, o treinador, já acelerando, já põe em mim direto logo. Já pra mim direto pra. Pro campo, sem aquecer. Pro campo já. E eu movimentando lá na hora que eu tava na substituição, né? Os cara, e um frio, mano. E aí, professor, eu saí dos 40 graus de Cariús. Aí eu entrei no ápice, os caras no melhor momento do time do Libertar. Os caras perdendo de 1-0 dentro de casa, tinha que ganhar um jogo. Aí, mano, que correria, mano. Que correria eu peguei nesse na minha estreia Aí eu entrei, a gente fez mais um gol do Arnaldo. Tinha sido um gol do Zé, um gol do Arnaldo. Aí nós tomamos um gol no finalzinho, acaba 2-1 pra gente. Mas, mano. Aí quando eu entrei, aí eu joguei titular em casa contra o Palestino, eu lembro. Mano, o cara entrando em campo, vendo aquele símbolozinho na camisa, aí com o nome na camisa. Eu tenho a camisa lá em casa guardada no quadro, que deu um quadro pra cada um. Foi coisa de assim, mano, muito fantástico assim na carreira de... Imaginei, eu via Sul-Americana, os caras tudo jogando Sul-Americana assistindo, Libertadores. Mano, jogar uma Sul-Americana, nunca imaginei isso na minha carreira. Série A já tinha realizado o sonho na Série A, né? De jogar na Série A. Aí veio uma Sul-Americana. Aí, mas foi muito top, mano. Muito bom mesmo. Legal. Aí depois disso, Thiago. Vem... Pois não, Davi, fica à vontade. Agora eu vou entrar com a minha pergunta. Ah, até que enfim, Davi. Eu tava sentindo falta. Eu tava aqui pensando, né? A gente passou por Campeonato Brasileiro, né? Veio a Copa do Brasil e depois chegou a Sul-Americana. No momento que chegou a Sul-Americana, o que passou pela tua cabeça? Depois de tu ter saído de Cariús, de um time do futebol amador... Tendo passado por tudo isso, feito uma campanha histórica no Paraná e chegando na Sul-Americana, a gente fica se perguntando. Foi pra Série A, o Thiago perguntou o que se passou, mas quando chegou uma
uma competição internacional. O que passou ali naquele momento? O que tu sentiu de participar, de fazer a tua estreia pelo Atlético Goianiense, pela Sul-Americana? É, eu lembro que, pô, na semana, assim, né, quando ele saiu o time titular, pô, eu vou jogar mesmo. Isso na Sul-Americana, no começo do ano, ele formava tipo dois times, Jorge. Era time, chamava time A e time B. Ele tava colocando um time pra jogar o estadual, e o outro time jogava Copa do Brasil e Sul-Americana, né? Porque era muito jogos, tal, tal. Aí eu tava jogando no time que nós jogava o estadual, mas só que a gente ia pro banco também, tudo normal. Só que ele dividia tipo grupo. Aí eu tinha um momento que ele me colocava um pouco lá e tal, mas aí quando foi que aconteceu que o Nata se machucou, aí era eu, né? Os caralho, vou ter uma oportunidade de jogar uma Sul-Americana, isso é real mesmo, será? Tipo, não tinha caído a ficha ainda, né? Jogar uma Sul-Americana, aí o cara já pensava o quê? Nos argentinos, né? Jogo Sul-Americano. Os caras falam, né? Os caras falam às vezes, tipo, tem uns jogos aí, ó. Hoje é Libertadores, que é aquele jogo mais pegado, véio. E é um jogo muito pegado mesmo, né? Faltinha, não tem faltinha. É um jogo, sabe, um pouco diferente o jogo Sul-Americano mesmo. Como Sul-Americano e Libertadores. É um jogo, tipo, acho. Tem momentos que é até melhor, assim, pra jogar. Exemplo do brasileiro. Do brasileiro. Pouco os árbitros te deixam muito correr, assim. Eu acho que desse ano mesmo que eu joguei, eu acho que pra mim, um dos melhores árbitros, pra mim, brasileiro, assim, hoje, desse Campeonato Brasileiro, foi aquele que a gente chama ele do Velozes Furiosos lá. Ah, o Vin Diesel. Okay. O Vin Diesel. Como é o nome do árbitro? Vê se tu consegue ver aí. Ele é muito bom, mano. Ei, eu vou te falar, ele é muito bom esse árbitro. Gosto muito dele. Vou te falar, ele é estilo sul-americano, ele deixa o jogo correr. Não tem qualquer faltinha ele não dá. E outra, ele não é caseiro não, pode estar jogando em qualquer lugar que for. Ele não tem essa. Eu acho que pra mim, o desse ano dessa Série A, foi um dos melhores que eu trabalhei. E foi um... Jean-Pierre, muito bom. É o que é policial, né? Não, acho que o que é policial que tá falando é aquele outro. Bombadão. Ah. Eu esqueci o nome dele também. Daronco? O Daronco, ah, eu acho que é. O Daronco. Aí foi aonde foi o ápice, assim, na carreira de eu ter realizado um grande sonho, sabe? De uma Sul-Americana. Massa, coisa boa. Pra finalizar esse papo de clube, que aí eu tenho alguns temas pra puxar rapidinho. Cuiabá, Série A do Campeonato Brasileiro. É uma constância muito grande, né, de titularidade. E como foi voltar à Série A, saiu do Atlético Goianiense jogando competição internacional, desafio de sair do Atlético Goianiense para o Cuiabá e ali manter uma certa regularidade. Como foi essa sua última temporada? E jogar também, né? Ele já tinha assinado um pré-contrato, não foi. E voltar depois daquela polêmica, né? Mas eles nem lembravam isso aí. Ainda bem. Quando eu cheguei, eles nem lembravam disso aí. Era porque era o presidente antigo, né? Era o senhor, não sei qual é o nome do presidente antigo aí, agora quem tá, o Cristiano, né? Aí, temporada muito boa. É um clube muito bom, com estruturazinha legal. Tem um estádio de Copa, né? Estádio de Copa pra jogar. E jogar uma Série A também. Muito bom. Acho que a gente conseguiu fazer uma temporada assim. Poderia ter sido até melhor. Tipo, diferente da do Atlético Goianiense. Eu acho que pra mim, em termos de jogos, assim, eu acho que da minha vida, da minha carreira, eu acho que o melhor jogo que eu fiz pra mim foi no Atlético Goianiense. Não é também que eu fiz o gol naquele dia também. Contra o Grêmio, né? Mas eu acho que meus números naquele dia da partida, acho que foi um dos melhores, assim, da minha... Não tô bem no cartola, né? Aquele da dia. Da minha carreira, assim, do nível nacional, né? Mas no Cuiabá também, não comecei jogando também, aí teve a infelicidade do Wendel, né? Que teve uma ruptura do ligamento cruzado, foi muito infeliz, ficou fora. Aí retornei a jogar de novo, terminei o campeonato muito bem, assim, fazendo os bons jogos, conseguimos, que era uma coisa muito difícil, que também é o primeiro objetivo do clube, era permanecer na Série A. Sim. E não é fácil, mano, não é fácil. Imagina. Exemplo, o Fortaleza, irmão, vou te falar. Não. O Fortaleza virou o turno contra a gente, começou ganhando da gente 1-0 lá. Hoje, você na Série A, você ganhar 4 partidas na Série A, é muito difícil. Só quem consegue aí pode ser Flamengo, os grandes ali. Palmeiras, Corinthians. O que o Fortaleza fez aí nesse segundo turno foi coisa assim inexplicável. Os caras já tinham um elenco bom. Era um time bem jogado, só que tava levando azar. Mas era um time difícil de se enfrentar, o Fortaleza. Sim. Era um time difícil de se marcar.
Mas o que os caras fizeram nesse retorno aí foi espetacular. Será que não faltou aquele time A e time B do Atlético Goianiense, no Fortaleza? Acho que poderia também. Colocar um time pra jogar Libertadores, um time pra jogar... Eu acho que pode ter sido isso também. Eu acho que até o Atlético também, eu acho. Acho que era o foco. O Atlético Goianiense desse ano. Sim, faltou isso também. Eu achei que o Atlético Goianiense tinha um time titular e tinha três peças, assim, exemplo, entendeu? Aí tava o quê? Chegou na semifinal, né, da... Semifinal da Sul-Americana? Foi na Sul-Americana. Chegou na semifinal da Sul-Americana. Chegou, acho que nas quartas, foi nas oitavas da Copa do Brasil. Aí, queira que não, você sai um pouco do foco não do Brasil. O cara fala assim, não, estamos nas Copas. Brasileiro é ponto corrida pra chegar, entendeu? Uhum. Eu acho que quando foi ver... Já era tarde demais, né? Foi, eu acho que até essa eliminação do Fortaleza... Entre aspas, se o Fortaleza acho que passa naquele lá. Tinha caído, certeza. Eu acho que podia ter dado ruim, eu acho, né? Não, certeza, sem dúvida nenhuma. Que aí o Fortaleza, quando começou, quando o Fortaleza foi eliminado da Libertadores, aí eles começaram, mano. Mas o time sempre foi bom. Quem acompanhou. O time jogava bem e não fazia gol. Não conseguia fazer gol, mas o time Fortaleza era sempre. Fechadinho. Sempre muito bom o time Fortaleza. O treinador também, muito bom também. Sem dúvidas. Ô Igor, a gente finalizou essa sua ida e vinda de clubes. Agora, cara, tô perguntando aqui, qual é o seu novo desafio? Fiquei sabendo que você vai pro Ceará ou é o Cruzeiro. Acho que nem dos dois, hein? Mas eu quero falar de outras coisas. Eu quero falar... tem uma imagem sua que eu coloquei ali como lesão, mas na verdade não foi uma lesão, né? Você sofreu uma pancada. E você, cara... Duas vezes eu assistindo você jogar, que você saiu de ambulância e foi pelo mesmo motivo. Isso daí acho que foi. Tomou um chute no rosto. Acho que pelas duas vezes você saiu de ambulância do campo pelo mesmo motivo. Não, mas ali, eu acho que deu pra ver ali, ó. Vida, ali é o. Aí é CRB aí. CRB. Aí foi o Samuel Xavier esse lance aí. Foi aqui, ó. Coloquei um pino aqui e outro aqui. Precisou fazer cirurgia. Fiz cirurgia aí. Você é um cara que se machucou pouco na carreira fisicamente, mas... fisicamente, no graças rosto. A Deus, não tem lesão. Mas eu tive essa lesão no rosto. Aí quando eu voltei contra o Botafogo da Paraíba. Eu normal aqui, ó, correndo aqui. Eu e o lateral direito aqui, eu fui tipo adiantar a bola na frente dele. Eu e ele, vem cabeçar também, ele era baixinho. Ó, o supercílio dele bate aqui, corta aqui em cima. Assim. Aí eu tive essa lesão aí no CRB, essa daí foi eu e o Samuel Xavier. O zagueiro direito nosso, eu tô aberto na esquerda, o zagueiro direito faz a diagonal. Faz a diagonal, aí eu subo, só que eu não abro os braços pra me proteger, entendeu? Eu vou assim, pra tipo dar a casquinha na bola. Quando eu faço esse movimento aqui, ó, aí ele vem de frente, o Xavier, ele tava no Ceará. Nós Ceará, CRB e Ceará. Ele vem de frente assim, ó. A dele bate isso aqui. Que é muito duro na frente, né? Isso aqui é só aqui dentro, que a gente só tem, é só osso mole, qualquer pancada que quebra. Pô, na hora quando ele bateu, caí aqui, quando eu peguei assim, eu já senti assim, sabe? Solto. E o Samuel de boa, queria voltar pro campo pra jogar, ele tava de boa, só fez só um calozinho assim, um galozinho dele, um pouquinho, mas ele queria voltar de novo, aí os caras não deixaram, só que eu apaguei na hora. Como foi esse processo de cirurgia pra voltar? Até a foto dele com a máscara aí, tem, né? Aí eu voltei, demorei, hein? Aí só ficava tomando só sopa, filho. Só sopa. Todo dia, o dia inteiro com o negócio do gelo assim no rosto, assim, que tava inchado, né? Ainda voltei, ainda tava inchado o rosto ainda. Aí foi meu primeiro treino na volta. Aí o Roberto Fernandes, aí eu vou te falar, eu treinei uma semana, na próxima semana é clássico. Na Copa do Nordeste, me colocou pra jogar. Joguei. Mas morrendo de medo, não ia pra área cabecear, não ficava na área pra tirar a bola. Mas no jogo tem hora que você cabeceia. E eu joguei o clássico contra o CSA. Ô Igor, pra gente. Cara, tem programa que se for até 10 horas dava pra ir. Mas a gente tem horário pra cumprir. Cara, tem uma foto sua que o Carlosinho vai colocar aí agora. Eu queria que você falasse desses momentos. Hoje você consegue ir para um clube, consegue levar a família, você agora pai do segundo filho. Tem uma chamada de vídeo sua no Paraná, cara, que era aquela época em que você ia, não levava a família e passava um tempo fora. Cara, o quão difícil é manter uma carreira longe da família, longe dos pais, passou uma época longe do filho, longe da esposa. O filho nasceu, você nem aqui tava. Como é, cara, conseguir manter na profissão, conseguir manter na corrida, que a galera acha que é fácil, né? Ah, é jogador de futebol e tal. Como
fazer a vida acontecer longe de todo mundo que você ama? Mas é assim, difícil, né? Mas a gente sabe que esse momento que a gente sofre, tá, a gente passa, sabem que é tudo pra eles, né? Os filhos, pra nossa família, esposa, todo mundo. Pra gente sempre dar o melhor pra eles. Mesmo a gente estando longe, aí nesse tempo eu não viajava comigo. Nesse tempo aí de Paraná. Começou já ali no CRB, aí eu já me acompanha. CRB pra cá e toda a minha família me acompanha. Todo mundo mora comigo. Mas é muito difícil, mas sempre quando a gente para assim, para pra pensar e pensa, sabemos que esse sofrimento todo que a gente passa, cobrança, que o pessoal pensa que jogador de futebol tá muito bom ganhar dinheiro com a bola. Pô, se o cara, às vezes você fala, não, é uma profissão, se você falar hoje vai ainda estar de boa, mas uns 2 anos atrás, se você falasse que jogador de futebol profissional é uma profissão, tem muita gente que não, aonde é que isso é uma profissão? Isso aí não é profissão, entendeu? É. Muita gente acha que não é, mas, pô, é onde a gente tira o nosso ganha-pão, onde a gente sustenta a nossa família. É que muita gente pensa que nós jogadores só pensam em, acha que jogador de futebol é coisa fácil, jogador é luxo, quem joga do futebol já é luxo, mas ninguém não vê há 6 anos atrás, ninguém não vê em 2010, 2009, o cara passando fome, passando precisão e tudo. Muita gente só vê hoje quando o cara tem um carro pra andar, hoje quando o cara tem sua casa, hoje quando você tem uma condição de poder chegar em algum lugar e comer bem, comer com sua família, sair com seus amigos, tá de férias, tá curtindo com a família, com todo mundo. Todo mundo hoje só vai ver hoje. Hoje tem muita gente só vê o Igor de hoje. Mas esse aqui que tá comigo desde o começo, minha família, os meus amigos, minha família que tá desde o começo, esse aqui estão colhendo hoje, se andam comigo, se tem um conforto que eu tenho, eles também têm, é porque sofreu junto comigo, mano. Não adianta, entendeu? Mas muitas pessoas pensam assim, ainda hoje é por eles, é pra família, que sabemos que sempre é pra gente dar um futuro melhor pra eles e um conforto melhor pra família. Show de bola. Mandar um abraço pro Gilvan, tá mandando um abraço pra gente lá da Copa Johanna de Oliveira, vamos estar lá domingo. Um abraço, Gilvan! Vamos estar em Assaré também, cobrindo a final que o nosso amigo Anderson vai jogar. Anderson, será que vem com o título, hein? Vamos ver, vamos estar lá para fazer essa cobertura. Igor, para finalizar, quero 2 assuntos. Deixa eu fazer minha pergunta. Pode, Davi, vá, faça. Depois de ter participado de campeonato brasileiro, né, sul-americana, qual o sonho que tu ainda pensa em realizar hoje? Qual a meta? Tem alguma coisa que não fez que ainda deseja fazer no futebol? O meu sonho ainda, assim, que eu tipo, conversando com a minha família e tudo, que sabe que é o sonho, é de ir pra Europa ou jogar fora do país, né? Mas é tipo, não adianta também, de ter situações, hoje eu tenho situações, mas não adianta sair hoje do meu país pra me ganhar os mesmos valores que eu posso ganhar eu estando no Brasil, entendeu? Hoje, pra você sair do Brasil, do seu país mesmo, você tem que ir ganhando, tipo, dobro, triplo do que você tá. Você vai estar longe da família, você vai. É outra cultura, você vai ter que se adaptar à cultura de outro país. Aí, tipo, aí não adianta. Aí a única que eu tenho, assim, ainda de sonho, assim, realizar, tipo, jogar fora do país, conviver com muitas pessoas estrangeiras. Mesmo meu português é ruim, imagina o inglês. Entendeu? Oi, então ir pra Europa, mas tem algum clube específico que você, assim, na sua realidade, que você diria, sabe, assim seria bom jogar? Não tem clube específico assim. Não tenho, assim. Só queria ir. Só queria ir. Show de bola. Ó, mandar um abraço aqui pro Josileu, do irmão do Thales, tá acompanhando, o Yuri, mandar um abraço pro Yuri. E a outra pergunta que eu ia fazer era do Yuri, se você puder falar sobre os seus novos objetivos. E para finalizar nossa entrevista, eu queria que você falasse dos panacas, né? Que só o que eu ouço falar é desses panacas. Eu vou panacas. Pior, viu? E eu quero saber o que é isso. Onde eu tô, pô, fiquei. Acho que eu tava em alguma competição, não sei se era Anderson que tava gritando. Acho que era. Manda um alô pro panacas. Aí eu lembrei lá da Arena Bicatu, que o menino tinha mandado um alô no, acho que no final de semana. Foi, anterior, verdade. Né? Então fala pra gente. Os meninos, a gente tem um grupo aqui dos tinha mais ou menos uns 8, né, no grupo. Os meninos aí, a gente tem certeza que estão aí acompanhando aí. A gente veio pra um jantar aqui na casa do Pedro Henrique, do Pedro Barros, né, do Meia. Aí então, a gente tá todo mundo aí reunido aí.
Aí a gente, um grupo, o Edson tá também no grupo. Só não ele que não quis pintar o cabelo, eu antes, né? Aí os moleques, vamos pintar o cabelo. Aí a gente combinou e pintamos o cabelo. Pintamos mais ou menos uns cinco pintou o cabelo. Aí a gente, quando tá lá em Caruja, todo mundo. Olha os panacas, os panacas. O que a gente fez, os meninos fizeram esse dia aí. Tiraram foto, não sei se você chegou a ver. É da tua filha? Que história é essa? Eu queria saber da história da tua filha. Eu disse que era resenha. É, não, nós chegamos no outro dia, todo mundo falando, caralho, o Igor e o Edson compraram Top Pig. Não, compraram Top Pig com os panacos, porque quando a gente sai, quer sair todo mundo. Só tem meu carro. Aí nós saímos no carro da... O meu cunhado pega o carro da namorada dele, né? Nós vamos ter que pegar uma Top Pig, que é muita gente. O meu carro anda com 6 no meu carro. Só pode ir segundo com 6. Né? Vou parar, nós tá lascado. Aí, eu antes tirar uma foto fazendo assim, mano. Antes, aí então é resenha. Ah, não, é resenha. Eu pô. Pensei que vocês tinham comprado também, de verdade. Mas... Foi discussão lá em casa, não foi, Dado? Foi falta de discussão lá em casa. Eles compraram, não sei o que, Thiago, isso aí é uma resenha. Eles, não é, não sei o que, se é uma resenha, Thiago. O menino posta. Só que os meninos postaram sério, tipo, não dava pra brincar, só que eu disse... Não, postaram sério, com contrato. Não, aí no outro dia, olha... Transferência. Não, olha, não, esse do contrato é que eu não tinha registrado meu filho ainda, sabe? Aí foi eu e a Carol, a gente foi lá no cartório, no centro, aí tava todo mundo reunido lá, aí quando terminou, os meninos tiveram essa ideia, me dá o papel aí, que a gente tinha feito o registro do Iago, né? Me dá o papel aí pra gente tirar a foto. Aquela menina lá, ela é a que faz as escrituras do cartório mesmo. A de óculos, a Samara, né? Aí, os meninos tiraram a foto, aí postaram. Aí, mano, o povo todo em Cariús, pô, tudo falando. Não, aí eu disse, Tiago, se Edson for dar uma Top Pick é pro Instituto, porque por menino andar, eu fiquei por menino andar. Aí na minha cabeça, não, mas é, ele deu a metade, o Igor deu a metade. Então, tá tudo bem. Então, não tem mais buscar. Eu, mano, o Edson tava falando, não vai ter um Top Pick na mão, os caras acho que vão se alguém vai comprar um carro pra eles. Ah, aí. Tem que comprar, né? Eles querem andar de volta, mas não, eles andam mais carro. É, lógico, andar no ar, né, não, Edson? Fica todo marcado, vai entrar no sol. Ô, Igor, cara, obrigado por ter vindo, muito massa a resenha. E pra finalizar, próximos objetivos, o que você pensa e, cara... Eu sei que, além de sonho de jogador, tem os sonhos pessoais, né? E quais são seus objetivos pessoais também na vida aí, pra finalizar. Obrigado por ter vindo, cara. Suas considerações finais, você responde essas perguntas e depois você manda um abraço, um beijo pra quem você quiser. Bom, os objetivos pro ano que vem, que a gente faça um grande campeonato, né? É, não assinei ainda, mas já tá saindo em todo lugar, né? Que a gente tá bem encaminhado pro Sport Recife, que o que vale mesmo quando você assina oficialmente, né? Mas domingo eu tô viajando já, tá acabando as férias já, né? Domingo à noite a gente já tá partindo aí, se Deus quiser, pro nosso novo objetivo. Que 2023 seja bem abençoado, tanto pra mim como pra todos meus amigos, como o Edson, o Tatá, pra toda a minha família, que a gente sabe que mesmo estando de longe, sempre estaremos na torcida. Que a gente possa alcançar nosso objetivo do que vai ser traçado pro ano de 2023, que final do ano que vem a gente esteja aqui novamente batendo esse papo. Com objetivo concluído, os nossos objetivos que foram traçados concluídos, pra gente estar aqui batendo nosso papo, satisfação imensa estar com vocês aqui. Não pude vir antes, mas hoje deu pra gente vir. Fica o convite também pro próximo, pra gente aparecer novamente. Só tenho que agradecer. Dá um abraço em toda a rapaziada que tá acompanhando a gente aí também. Fica com Deus. Valeu, cara. Obrigado. Prazer nosso. O Edson tá dizendo meu fechamento dos panacas. A gente vai pro intervalo, já a gente volta. Ô, Igor, pra finalizar. Hoje, dá pra ganhar umas 5 vezes mais do que ganhava no Struggle? É brincadeira, eu quero que você responda. Mas no Struggle nem recebia nada, mano. Eu pagava, né? É, eu que pagava. Então tá aí, esse foi hoje o nosso... Hoje continuar investindo, né? Hoje, o nosso bate-papo foi com o Igor Cariús, massa demais, agradecer pela presença. Igor Cariús, ex-atleta do Cuiabá, provavelmente jogador do Sport, só falta a canetada, e também presidente do Struggle, não pode esquecer disso, né? Cara, muito feliz, porque sempre que você vem aqui, jogos beneficentes, você joga sempre dessa força. Então, parabéns, a gente fica muito feliz de ver tudo isso. A gente vai pro intervalo, já a gente volta a agradecer aqui, ó. Joker, meu amigo Caio Alemão, obrigado, viu? Apoio cultural deste programa com a Joker, igual a TV, em nome do Zilfran e do meu amigo Rian Simon. Agradecer também ao Lourinho das Frutas. Meu amigo Lourinho, aquela laranja tava doce que nem mel, viu, meu amigo?
Pense numa laranja boa. Ao Lucas Sport Gol, luva, chuteiro, que você precisar, é com o Lucas Sport Gol. Agradecer o Auto Posto Show, combustível de qualidade com melhor atendimento. E Água Ideal, pureza e saúde. Mandar um abraço para nossos amigos Gilmário e Gilberto, galera da Água Ideal. Melhor água da região é Água Ideal. A gente vai pro intervalo, já já a gente volta. Não saiu daí porque tem o fino da bola, tem as novas contratações do Iguatu e muita coisa para falar. Já já a gente volta. É saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta. Diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 999570101. Diversão com a galera. É o melhor irmão do mundo. Chegando o amor da minha vida. Mais uma vida perdida pela falta do capacete. DETRAN e Governo do Ceará. Você sabia que a hepatite C é uma doença silenciosa que pode ser prevenida? Proteja-se. Use sempre camisinha. E não compartilhe objetos que possam ter contato com sangue contaminado. Se você tem mais de 40 anos e fez alguma cirurgia ou transfusão antes de 1993, faça o teste. A hepatite C não manda mensagem. Por isso, aqui está a nossa. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ministério da Saúde. É saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta. Diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 999570101.
E depois de um bate-papo bacana, o negócio foi massa. Da Vila Ellen, vamos chegar logo com o chamado tapa na cara. O que, que a gente tem aí, Carlosinho, depois das entrevistas do nosso amigo Igor Cariús? Se eu não me engano, são as transmissões. Da Vila Ellen, quais expectativas? Arena e Bicatu, grande final. E Igor Cariús vai estar lá, né, Davi? Não sei se vai jogar, mas estará lá. É, Thiago, com especulações aí de campeonato brasileiro, né? A gente fica na expectativa, não sei, né? Pode ser que ele jogue, pode ser que não, mas com certeza será uma grande final. Duas grandes equipes, Malhada do Barro e Cariús. A gente vai estar lá fazendo parte dessa grande festa, dessa grande final. Mas, Thiago, o que me chama a atenção é a valorização do futebol feminino, né? Que a gente tá vendo que tá começando realmente a tomar forma. Não éramos para estar aqui comemorando esse tipo de situação. Mas aí a gente participou, vou usar o exemplo da Copa Alto Alegre. Lá era uma competição, né? Que abrilhantou o jogo da primeira divisão. Jucás. Pois é, Jucás, Copa São Mateus. Mas, e aí a gente vê um amistoso. Um amistoso feminino entre a equipe do Fortuna e Boca Rosa, que vai abrilhantar também o evento lá do Ibicatu, abrindo essa grande festa. Então, queria chamar atenção, né, para parabenizar... Transmitido. Exatamente, transmitido, para parabenizar essa galera que está fazendo esse tipo de ação, né? Seja competição, seja amistoso, mas de qualquer forma, todo o apoio e incentivo, ele é válido, né? Então, com certeza, a expectativa... Embora seja um amistoso entre as meninas, a expectativa deve ser muito bom, porque eu vejo que eu pude olhar o perfil delas hoje, durante a tarde, e eu vi que elas fazem muitos amistosos, né? Então, com certeza aí vão abrilhantar a festa lá da Arena Ibicatu com essa grande final. Amanhã, 4h20 da tarde, e vai pegar fogo. As duas equipes são equipes qualificadas. Final em Farias Brito também, né, Dávila? Isso, Thiago. Final em Farias Brito, né? Amanhã também. Lembrando que estaremos em dois lugares. É a final de Farias Brito, isso aí. Isso, a final do Master, né? E BR Quincuncá. Pronto, a final do Master, Thiago, tá aí. A gente fechou também a final do Master, né? A final da primeira divisão, que lá é aberta. Aí tem a equipe do BR Quincuncá. Falo com mais propriedade que a gente cobriu esse jogo, essas equipes no final de semana passado. A equipe do BR bem qualificada, Quincuncá também. Esse jogo irá acontecer 4 horas da tarde. Transmissão ao vivo e com a TV+. Então, todo mundo sintonizando aí com a gente, que amanhã a pessoa pode escolher, né? Vai assistir a final da Arena Ibicatu ou Farias Brito. Pois é, né, Thiago? Parece Premier. Oh, igual a TV. Em breve. E eu vou dizer um negócio pra você, viu? Com todo respeito, com todo respeito às competições, com todo respeito também a outras pessoas... A gente amanhã só não tá com 5 finais, porque senão vai ficar muito dividido. E não tem equipe pra isso, né? Assim, equipamento tem, que a gente já fez 3. É. Mas pra não ficar muito quebrado, porque a gente fechou, né? A gente tem que cumprir o que nós já fechamos. Mas se a gente tivesse, Thiago, com certeza amanhã a gente teria uns 4 a 5 jogos na Iguatv. Verdade. Iguatv, tem que respeitar a Iguatv. Vamos aí. Johanna de Oliveira, semifinal, hein, Davi Lelen? Lá é a copiar. Aí vai pegar fogo. Vai pegar fogo, Thiago. Expectativa muito grande, né? Inclusive até de possíveis atletas do Campeonato Brasileiro, que só vai saber se é verdade se for acompanhar nossas redes sociais, no verdade. Instagram, porque agora nós não podemos soltar. Tem um atleta de Série A do Campeonato Brasileiro que pode jogar aí, hein? Não sei não. Jogar ou ir prestigiar o evento. Não é Igor Cariús. Não é Cariús, não, viu? É outro atleta. É, isso mesmo, Thiago. 2 horas da tarde, Fortaleza e a equipe do OCC, que fizemos. O OCC, a gente cobriu um jogo lá na final de Milhã, né? Participou. E 4 horas da tarde, Jurema contra a equipe do Real Luna, que a gente também fez uma transmissão, inclusive na abertura da competição, galera, né? Do Real Luna sempre acompanhando o Esporte Show, viu, Davi? Pois é, Thiago. 2 grandes jogos. E no domingo você também vai poder escolher o que assistir, porque além do Copão de Johanna de Oliveira, essas semifinais, terá a grande final do Campeonato Municipal lá da cidade de Açaré. Eita, aí vai pegar fã. É bom, hein, Davi? Aratama e Granjinha farão a grande decisão a partir de 3 horas da tarde lá no Estádio Vicentão. Então vocês podem escolher o que assistir na Iguatv ver também no domingo, porque, Thiago, o final de semana tá recheado. Então, convidar todo mundo pra agendar aí um tempinho na sua agenda, né? Pra poder vir acompanhar um pouco aí da Iguatv, que a gente nesse final de semana tá aí com vários jogos em vários lugares. Ah, e o Granjinha, sabe por que Granjinha, Dávila? Não. Porque o nome do dono do time é Granjo, o apelido.
E disse que o apelido dele é Granja, porque ele parecia um pinto de granja quando era mais novo, Davi. Quando maior também. Hã? Quando... Continua, né? Ah, seu grande, um abraço. Alguém entrevistou ele, não foi? Não sei se foi Carlos. Sim, ele e o filho. Não, mas foi ele mesmo. Acho que foi Carlos dizendo que eu tava. Eu tô aqui com o senhor, seu granja, não sei o quê. Aí eu disse, é, realmente parece. O filho dele provavelmente tá assistindo. Alô, Anderson, quem tá falando é a W, não tem nada a ver. Domingo eu tô na Nazaré, mas não tem nada não. Domingo. Já pedi lá a corrida, né? Do granjinha tá assistindo. Pedi lá a corrida, não tem nada. Vamos agora para as contratações do Iguatu. É, Dávila Ellen, Jacozinho se apresentando na Associação Desportiva Iguatu, Dávila. Pois é, Thiago, mais uma apresentação, né? É, inclusive essa apresentação foi hoje, né? Sim, hoje 11 horas da manhã, né, Davi? Pois é, o Jacó, que a única equipe que tem passagens é pelo Campo Grande, né? Acho que o Iguatu tá querendo aí apostar no, um pouco na juventude. Viu o Gilmar aqui hoje no programa do Beu, a Bola da Vez, lá da Nova FM, e era a fala do Gilmar, que é uma aposta que nós estamos fazendo. Então o atleta vem, compõe o elenco. Falaram até que viram ele jogando contra, né? O Pacatuba. Exato. É, eu acho que é um atleta que pode se destacar, inclusive, foi até o que nós colocamos, né, na nossa. Quando divulgamos o atleta. Ele é um atleta bom, Thiago, tem qualidade, mas a gente tem que saber a diferença da Série C para a Série A, né? Mas com certeza, se tiver a oportunidade, vamos esperar, né? Porque aí pode ser uma jovem promessa, né? A gente sabe do talento de Jacó, já acompanhamos em várias... Já acabou lá no Copa do São Pedro. Em várias oportunidades. Pois é, se eu não me engano, ele brigava pela artilharia ele também, destruiu, né? Foi o cara do jogo, acho que umas três vezes, né? Então, a gente pode... Ah, mas é a Copa do São Pedro. Tá bom, é a Copa do São Pedro onde joga todo mundo que passa aí pelo mundo afora. A gente que já fez gol em não sei quem na Copa do Brasil, no Campeonato Brasileiro, mas... Enfim, é sempre profissional, né? Dá pra considerar também. Leandrinho. Olha, Thiago, eu diria que o retorno mais esperado era do Leandrinho. Inclusive, falo isso pessoalmente também, tá? É, eu esperava muito esse retorno ser acertado, porque... Eu não sei... Enfim, o Leandrinho fez uma grande campanha fora do nosso estado, né? Na Paraíba. Foi campeão. Enfim, passou pela Serra Branca, foi campeão. Passou pelo Nacional de Patos, conseguiu acesso, foi campeão. Então, eu acho que o Iguatu chegou o momento de valorizar também um atleta da casa, né? E usando o que tivemos durante esse ano, o Leandrinho, por muitas vezes, ele era um atleta reserva certo, né? Mas eu espero que esse ano ele seja um atleta titular. Dávila Ellen, Ítalo Daniel, goleiro do Luiz Peixoto, hein, Dávila? Pois é, Thiago, goleiro do Luiz Peixoto, o Ítalo Daniel, que hoje, acompanhando um pouco da sua trajetória, já teve bons jogos pela equipe do Floresta, passou pelo Ferroviário, o Motoclube, né? São equipes, duas equipes do nosso estado, e o Motoclube também, que por muito tempo já foi uma equipe bem estruturada. Potência do Nordeste. É, com certeza. E aí, o goleiro Ítalo Daniel é o terceiro goleiro que o Iguatu anuncia, né? Tendo em vista que já anunciou Marcelo e Jefferson. Aposto aí que, enfim, precisa. São duas competições, né? A gente não sabe o que pode acontecer no decorrer do Cearense ou também no decorrer do Campeonato Brasileiro. E o Ítalo Daniel, que é aí gerenciado pelo Luiz Peixoto, né? Que está na Europa, mas está aqui nos bastidores, conseguindo espaço aí para os seus atletas, né? E, assim, eu não tinha muito conhecimento do Ítalo Daniel, embora eu diga que ele é de Solonópolis, né? A gente viu ele jogando Copa do Botão, viu, Dávila? Exatamente. Então, era justamente o que eu ia falar. Embora digam que ele é de Solonópolis, eu acho que deve ser realmente, não, enfim, o povo que comenta que fica dizendo, da minha terra, e a gente vê que a galera é de Solonópolis. Mas eu vi ele pegando na Copa do Botão e pegou muito bem. Tá, fechou. É amador? É, mas ele fechou o gol, venhamos e convenhamos. Foi bombardeado ali naquele jogo e ele conseguiu segurar, né? E a gente... Espero que tem pra acontecer, não pode julgar antes do fim. Não pode julgar nada, mas sem dúvida é um bom goleiro. Pra finalizar, a gente vai trazer aqui o Fino da Bola, que foram os três últimos Fino da Bola. Dávila Ellen, Lefinho, nós temos Lefinho, temos também, me foge a memória agora, mas vai aparecer aí na tela pra vocês, Lefinho, Igor Tabocas e, quem é Gonho. O próximo? Gonho. Dávila Ellen... Tá fazendo sucesso o quadro, o Fino da Bola, Dani. Tá, Thiago, tá fazendo sucesso. Inclusive, dizer pra galera que ainda não segue o Instagram, né? Seguir pra ficar por dentro, é só seguir Sport Show 106.1 lá no Instagram e participar também, ver o quadro Fino da Bola.
E aí o Gonho, Igor Tabocas e Lefinho, né, participaram esses dias. Tivemos o Nandim. Tivemos o Nandim e o Denilson Piquet, acho que foram os dessa semana. Aí já tínhamos a Lê, já tínhamos um monte de atleta bom passando aí. E tem mais pra vir, né, Davi? Só que o fim da bola acontece de segunda a sexta, né, Davi? Então só segunda-feira agora. Pois é, Thiago. Então tá sendo um sucesso, né? A gripe não deixa a gente quieta não, viu? Então tá, Dávila, só dizer pra galera, Instagram é esporteshow106.1, fazendo sempre com a Iguatv pra gente colocar... Então inovação também, né, Thiago? Você teve a ideia do quadro Fino da Bola e começou também a criar o lembrete do dia, né, que vai usar imagens, fotos de atletas, fotos autorizadas, é claro. Você fez uma enquete e pediu a participação da galera no seu Instagram, que inclusive foi muito bem aceita, né? Hoje já teve a primeira. E aí a gente vai criando algumas ideias, o ano vem aí, a gente vai tentar renovar. Esse é de domingo a domingo, viu, Davi? Pois é. Vai acordar domingo, 7 horas da manhã? 7 horas da manhã, só pra fazer essa postagem. Tá bom. Compromisso com o público. Davi, obrigado por ter vindo. Nosso tempo esgotou. E suas considerações finais. Foi massa hoje, Igor Cariú. Fechamos o leque de grandes atletas do Iguatu. Tarcílio Neto, os que já foram pro profissional, claro. Tarcílio Neto, Edson Cariús, Igor Cariús e Leilson. Fechamos a cota da Vila L. Massa demais, Thiago. Só agradecer mais uma vez pela participação, né? Dizer que esse final de semana se liguem na Iguatv, na TV Mais, que terá grandes jogos aí para vocês acompanharem. Lembrando que amanhã tem um evento do Iguatu a partir de 7 horas da noite. Verdade. Importante, quem não comprou ainda sua entrada, participe, ou então comprou uma cartela do bingo para ajudar a equipe. É importante ressaltar que a renda desse evento é para ajudar a equipe do Iguatu, né, Thiago? Então é importante. Então vai ter forrozinho pé de serra com o Bel Paulino e terá também Manuca. Então participem, vai ter vendas de cadeiras cativas, venda de camisas e bonés oficiais. E é isso, lembrar desse evento. E dizer que a expectativa já se volta para o dia 19, que é quando o Azulão do Centro Sul irá se apresentar. Show de bola, Davi Lely, muito obrigado. E esse foi o Esporte Show de hoje. Agradecer, muito obrigado pela audiência. A gente volta segunda-feira. Quem será o entrevistado? Sei lá, Pedro do Flamengo? Não sei, vamos ver. Nada é impossível e vai ser legal demais segunda-feira. Ou o Felipe Félix, zagueiro do Iguatu. Já imaginou? Então tem galera chegando segunda-feira. Muito obrigado pela audiência. Esse foi o Esporte Show de hoje. 1, 2, 3, fui. Bye, bye.